dia, mulheres maravilhosas! Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui neste canal. Primeiro de tudo, eu gostaria de pedir perdão, não tivemos vídeo na segunda-feira, gente. E agradecer também, né, vocês, porque eu avisei lá no Instagram que eu estava com uma gripe. Na verdade, eu estou com uma gripe fortíssima. E aí eu fiquei de cama aí esses dias. Gente, a gripe realmente me pegou. É, eu não acho que seja o Covid, né? Na verdade, eu não tenho que achar nada. Mas o que acontece? Eu realmente abusei, né? Eu fui fazer um trabalho no sábado. E aí, quando eu entrei no carro, o ar-condicionado fortíssimo. Aí cheguei em casa, fui pra igreja. Quando eu cheguei, tomei um banho quase frio. Aí liguei o ventilador, dormi com o ventilador todinho, bem virado pra gente mesmo, bem forte. E aí acordei daquele jeito, né? Então, por isso que eu acho que é uma gripe normal. Porque eu realmente saí de uma temperatura muito alta, de um sol altíssimo. Entrei no carro e pá, 18 graus. E aí, gente, acabou comigo, né? Ali mesmo eu já comecei a sentir. O Cleito falou, nossa, tá esquisito. Eu falei, nossa, eu comecei a me sentir mal. Mas foi por causa do ar-condicionado. E aí eu peguei uma gripe daquelas. Mas amém. Fiquei aí 2 dias bem baqueada, bem de cama mesmo, gente. Não tava conseguindo levantar. Graças a Deus eu tenho minha mãezinha que me ajudou aí com o Arthurzinho. A Karina também tá resfriadinha, o Cleiton também, gente. Inclusive, hoje ele tá até trabalhando de home, né, porque não pode trabalhar resfriado. Mas estamos aí, né? Ontem eu tomei um remédio aí que minha amiga me indicou e eu tô super bem hoje. Espero ficar firme, porque se a gente ficar deitada, fica pior, né? E hoje vou receber a maravilhosa, diva, perfeita, fada da Mary Help. Graças a Deus, gente, graças a Deus. Não podia vir em melhor hora. Então hoje ela vai vir fazer a faxina aqui pra gente. E eu vou dar uma ajudadinha, né? Vocês viram, ó, tem bastante roupa ali pra guardar do fim de semana que ficou. Tem bastante baguncinha. Eu vou tirar os lençóis. Já coloquei todos os tapetes da casa, já recolhi tudo, já coloquei pra lavar. Já levantei bem cedinho hoje, aproveitar que eu tô melhor. E vou fazendo isso, eu vou ver se enquanto ela vai limpando o resto da casa, eu limpo lá o meu home, né, a minha mesa de trabalho, ali o cantinho da penteadeira, que eu quase não mostro pra vocês, porque ali não, né, não suja muito, mas tá uma bagunça, gente, vou mostrar na real pra vocês. E é isso, se ela permite, também gravo um pouquinho pra vocês, como funciona o trabalho delas, mas é basicamente isso, gente, o pessoal da Mary Help manda uma diarista pra gente, e elas fazem toda aquela faxina pesadona, sabe aquilo que a gente não faz no dia a dia? Limpar azulejo, vidro, cantinhos de parede, só não limpa dentro dos móveis, né, tipo dentro de armário, dentro de guarda-roupa, a não ser que de repente você feche um pacote assim com eles, mas toda a parte externa elas limpam direitinho. Então, enquanto isso, eu vou fazendo alguma coisinha, colocando roupa pra lavar, tirando lençol, trocando, tal, fazendo essas coisinhas aí também pra adiantar ela, porque eu não consigo ficar parada. E é isso, já falei pra caramba, quase 3 minutos falando, mas porque eu amo vocês. E se inscreva nesse canal, amiga, se inscreva porque tem muita novidade chegando, muita, muita, muita coisa, muitos planos sendo feitos aqui do outro lado. E com certeza eu vou compartilhar tudo com vocês. Acompanha no Instagram, porque lá eu posto muita novidade. Ainda não fizemos a decoração de Natal. Lembra que eu falei pra vocês que eu ia esperar ter a faxina pra poder fazer? Então assim que, né, vai fazer a faxina e tal. E aí eu quero fazer a decoração de Natal, também vou mostrar pra vocês. E é isso, ignorem hoje essa minha carinha batida, mas vai dar tudo certo. Essa é minha voz anasalada. E é isso, tá bom? Então fica aqui com a gente, ativa o sininho e bora fazer alguma coisinha aí pra ajudar a nossa amiguinha da Mary Help. Olha quem tá aqui, a Rosana, maravilhosa. Segunda vez que ela vem pra gente aqui, ela veio pra minha mãe esses dias, agora ela veio pra mim. Gente, ela é tudo de mais maravilhoso que existe. Pensa uma mulher boa. Ela já tá aqui dando um grau aqui na cozinha, ó. Já dando... Ó, o negócio da Rosana, ó. É sabão, viu? Não é paninho, não. É sabão, né? Com certeza. Rosana maravilhosa. Aí agora eu vou dar uma ajeitada no quarto. Deixa eu... Te foi, bebê? Fala oi. Oi, filha. Dá bom dia aqui. Olha, eu tô aqui, pessoal. Fazendo bagunça. Ó, ó. Querendo soltar a mão, ó. Ó. Filho. Quem foi? Que foi, bebê? Tutu? Quer ir lá, ó. Agora eu vou dar uma ajeitada ali no quarto, tirar os lençóis, passar um lisoforme na cama e bora. I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, thought we could fix them,
we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Bom, gente, já tirei tudo aqui do quarto, só preciso tirar o quadro ali, pra deixar mais fácil pra Rosana, né? Lembrando, gente, que isso não é necessário, tá? Fazer, assim, tirar as coisas do lugar, nada disso. É que eu tô sossegada, né? E eu não quero deitar, gente. Gripe, se você se entrega, parece que é pior, né? Então, fui eu que tirei tudo. Passei um lisoforme, deixei aqui mais fácil pra limpar. As crianças também tirou lá no quarto deles. E agora eu vou dar uma ajeitadinha lá no meu cantinho de trabalho. Porque lá eu gosto de ajeitar. Porque eu sei, né, o que tirar do lugar, o que não tirar. Então, bora lá? I don't think we got enough time to sort out all the fights. Sort out all the lies, oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Get down now, no one's no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. Get down now, no one's no more, no. I really thought we had it covered. Was gonna patch up all the scars. But we smashed up all the parts. Oh no, no. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. For sure, just thought I should let you know. Get down now, no one's no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. Get down now, no one's no more, no. We're done now, no one's no more. We're done now, no one's no more. We're done now, no one's no more, no, no. Bom, pessoal, já limpei aqui o meu cantinho. Toda vez que eu recebo a maravilhosa da Mary Help, eu gosto desse cantinho eu cuidar. Porque aqui eu sei onde tá minhas coisas, né? Pra limpar meus bichinhos. A não ser que eu esteja muito ocupada. Aí não, mas do contrário, eu gosto de arrumar, gosto de limpar os meus perfumes, porque eu sei a posição que eu quero eles. Essas caixinhas aqui, antes que vocês me perguntem, eu coloquei os meus porta-guardanapos, tá? Tá dividido por cores. Não tô feliz com essa organização, porque toda vez tem que ficar tirando a caixinha e eu ainda não consegui etiquetar elas. Mas quem sabe, né? Daqui a pouquinho vou ter mais espaço pra guardar tudo isso e fica mais fácil, né? E aqui temos as minhas bolsas, o tapete do Arthur. E é isso, gente, ó, tá tudo limpinho, limpei o chão, aspirei tudo. Como é muito pequenininho, gente, aqui é muito pequeno, né? Vocês sugeriram, na época que eu fiquei grávida do Arthur, montar o quartinho dele aqui. Mas, gente, é muito pequenininho, era uma sacada, né? Quem é mais antiga do canal sabe que aqui era uma sacada da sala, estilo jardim de inverno. Aí a minha vizinha, ela subiu um paredão, aí fechou, e aí nós reaproveitamos. Já foi brinquedoteca, já foi meu cantinho de guardar os meus itens de mesa posta, e agora é o meu escritório. E o meu cantinho de beleza, né? E que, assim, ficou ideal, né?
Eu falo que de um limão eu fiz um mousse e um bolo de mousse, né? Do cantinho que ficou inutilizado. E é isso, gente, eu sou apaixonada por esse cantinho. Aqui eu sento, aqui eu converso com Deus, aqui eu edito os meus vídeos, aqui eu estudo a palavra, aqui eu me ajeito, aqui eu faço de tudo, né? Então eu amo demais esse cantinho. Ele foi feito pra isso, né? Hoje eu entendo que nada na vida é por acaso, tem coisas que entristecem a gente, mas no final é a melhor coisa que poderia ter acontecido, né? E é isso, aqui estamos numa bagunçona, temos o Arthurzinho ali com uma carininha. Olha, gente, a bagunça que tá aqui, mas é porque tá faxinando, né? A maravilhosa está aqui, já foi pra lá, já foi pra cá, voltou pra cá de novo. E é isso, gente. Bora continuar. Agora eu vou deixar, vou passar o bastão pra ela e no final eu mostro pra vocês. Pessoal, depois de 5 horas a pessoa volta, né? Mentira, gente. Almoçamos. Agora eu tô aqui, vim aqui na minha mãe, que é maravilhosa, tá limpando lá em cima. E aí eu vim fazer um bolo. Fiz um bolo de fubá, daqueles de pacotinho mesmo, né? Segui a receita. E eu tô testando aquela forma que eu mostrei... Ai, tá quente. Que eu mostrei pra vocês no vídeo lá do Armarinhos Fernando. Aquela forma que tem o fundinho, sabe? Que chama forma piscina. Aí eu fiz. Já dei uma agitada aqui, tá soltinho. Eu untei normal, né? Com... Ai, manteiga e farinha. E agora eu vou ver, né? Se vai dar certo. Deixa eu virar aqui pra ver se dá certo. Peraí. Bom, gente, tô aqui com a minha videomaker, Karina. Deveria esperar o bolo esfriar mais um pouquinho? Deveria, mas eu quero já ver se vai dar certo. Então, bora lá. Um, dois, três e... Ai, meu Deus, que medo. Que medo. Será que deu certo? Tô achando que não. Ah! Mas é porque tá quente também o bolo, né, gente? Aí ficou assim, mas tá bom. Vocês me perdoam. Mas, ó, deu super certo, ó. É porque tá quente, né? A pessoa tá com pressa. Mas, ó, não foi culpa da forma, não. Foi minha mesmo. Então tá super aprovada. Agora, deixa eu pegar aqui que eu fiz uma cobertura de goiabada. Eu derreti, mostra aqui, filha. Eu derreti goiabada com água, um pouquinho de água, ó. Eita, a cozinha hoje tá com o falador aberto. E, ó, gente, que delícia. Peraí, deixa eu virar do outro lado. Olha que delícia de cobertura, gente. É só pegar, cortar em cubinho. Aqui tem meio saquinho daqueles de goiabada de saquinho, sabe? E um pouquinho de água. E aí vai derretendo no fogo. E olha lá, ó. Que lindo, gente. Olha isso, se não fosse aqui, ó. Que coisa linda, que vocês acharam? Eu amei, amei a forma. Paguei 10 reais, você lembra? Vocês lembram, né? Mostrei no vídeo. E tá super aprovada, né? Agora eu vou cortar um pedacinho do bolo pra provar se tá bom, né? I met him on a sunny day in late July and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Oh, oh, 'cause we wanted different things and I have to deal with it, but it's not easy. So tell me how to let go, 'cause you really seem to know how to carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was better. Bom, gente, ela já terminou aqui o meu quarto. Faz tempo que ela terminou, né? Eu só vim aqui agora ajeitar, colocar as coisas no lugar, montar a minha cama. Já é fim de tarde já, ela já concluiu, só tô ajeitando as coisas. Mas eu falei, ah não, vou fazer uma caminha posta. Casa limpa pede uma cama arrumadinha, né? Agora eu vou forrar a cama das crianças
E é isso, gente. Tô amando essa combinação de cores. Vocês já viram cama nessa cor, assim, várias versões lá no Instagram, né? Inclusive, se você não me segue, segue lá, porque é lá que eu posto as fotos, né, que eu faço dessas camas de inspiração pra vocês. E camas que eu tanto amo fazer aqui na nossa casa, né? De manhã, assim, quando eu acordo, eu faço uma cama assim. Nossa, parece que meu dia até rende, né? E aí eu falei, não, tem que fazer, né? E essa cor, depois que eu recebi essas capas de almofada aqui, ó, eu fiquei tentada em misturar mais esse tom mais assim alaranjado com o verde água. E aquela ali, ó, foi a última que eu mostrei pra vocês no vídeo lá da Veste Casa, que eu fui lá de São Miguel. Vou deixar linkadinho pra vocês. E eu achei que ficou linda a combinação, ó. Aí se eu quiser, eu posso alterar aquela por essa, entendeu? Posso colocar capinhas verde água, posso colocar o porta-travesseiro em branco. Então assim, gente, você não precisa ter muitas coisas, você precisa só saber fazer as combinações, né? Então assim, ó, já tem 2 semanas que eu tô entre essas combinações de verde água, de laranja, de verde água com branco. Então eu tô trabalhando com as mesmas peças, eu só estou alterando algumas peças. Tipo, alterei agora o cobre leito, que ele estava de peseira semana passada, então agora eu coloquei o cobre leito e troquei um porta-travesseiro, coloquei o que faz parte do cobre-leito, mantive o verde, mantive as outras capinhas que eu já usei, só acrescentei aquela ali da Veste Casa. E é isso, gente. Às vezes a gente não precisa ter muito, a gente precisa só ser grato e saber usar tudo aquilo que Deus nos dá. Seja qual for a área, tá? Não é só em relação à cama, à decoração, não. Em relação a tudo. Às vezes você não tem muito, mas é porque... E você reclama... Mas não é porque você não tem muito, é porque às vezes você não sabe usar aquilo que Deus te deu, tá bom? Então vamos aprender. Isso serve pra mim também, tá? Isso não é só pra vocês, é pra mim. Começa de mim, né? É saber usar bem aquilo que Deus já me deu, né? Se eu não consigo ser grata, se eu não consigo fazer bom uso no pequeno, como que Deus vai me colocar no grande, né? Então é isso. Agora deixa eu arrumar a cama das crianças e bora. Pronto, pessoal. Já arrumei aqui também o quarto das crianças, ó. Coloquei os lençóis novos que eu recebi lá da Casas Franklin, gente. Olha que lindo que ficou. Olha. Ficou maravilhoso, lindo, lindo. Ele é bem coloridão, sabe? Bem destacado. Se vocês estiverem ouvindo uma música no fundo, não sou eu, tá, gente? É meu vizinho que está ouvindo funk. Sim. Então não sou eu, tá bom? Tá tudo limpinho. Coloquei um tapete aqui pra eles. Coloquei também aqui um tapete pra mim. E agora eu vou organizar a sala. Bom, pessoal, já temos uma sala semi-arrumada. Temos o marido que já está aqui. Tudo bem? A vantagem dele trabalhar em casa, tá vendo? Ele bate o ponto e já tá em casa. Um Arthurzinho com sono, né, bebê? Tá assistindo Cocoricó com o papai? Tá? Aí eu só dei uma ajeitadinha aqui, ó. Coloquei outro tapete, né? Deixei as almofadas ali sem capa, porque aí agora eu quero colocar as capas de Natal, né, Brasil? E uma casa realista, né? Cheia de brinquedos. Sim, aqui você olha, tem brinquedo tudo quanto que é lado. Aí aqui estamos assim. Ali tem um cesto com um monte de coisa que eu preciso guardar dentro da cama box. A pessoa arruma a cama e não guarda as coisas dentro, né? E aqui na cozinha, gente, já tá tudo arrumadinho. Minha falta é só colocar os tapetes. Aqui tem uns produtinhos de limpeza que ela deixou pra eu guardar. Tá tudo limpinho, ó. Chão limpinho. É só organizar, né, as coisas no lugar. E aqui... Sai daí do banheiro, menino! Ele foi abrir a torneira pro gato beber água, gente. Sim, meu gato bebe água na torneira. Vocês sabem, né? Vitório, ele fica chorando, a gente tem que abrir a torneira pra ele tomar água. E aí aqui no banheiro ela lavou, né? Lavou o box, tudo direitinho. E falta só eu ajeitar. Vou deixar pra amanhã, gente, porque já tá tarde. Ela ficou o dia inteiro aqui hoje, né? É, 8 horas de trabalho. Deixa eu ir lá pro quarto pra encerrar o vídeo, que o Pedro tá conversando com o Caio. Bom, pessoal, então vou encerrando esse vídeo por aqui. Mas, cara, você nem mostrou muito ela limpando. Gente, eu fiquei, assim, meio constrangida de mostrar ela limpando, né? Ela é muito educada, muito tranquila. Mas, assim, sei lá, eu acho que ela tá trabalhando, né? Então eu não tinha o direito de ficar mostrando ela limpando. Mas eu mostrei pra vocês aí o resultado final. Mostrei pra vocês aí também uma forcinha que eu dei, né? Agora à tarde eu deixei ela mais livre pra ela fazer o serviço dela. Mas aí eu dei uma adiantada e depois eu vim, ajeitei
arrumei tudo. A casa está super cheirosa e agora é só manter, né, gente? Esse presentão que eu tenho da Mary Help me ajuda muito, muito mesmo. Semana que vem eles vêm pra minha mãe, né? Então eu divido. É, eles viriam duas vezes por mês, mas aí eu deixo uma vez pra minha mãe, uma vez pra mim. E assim a gente só vai mantendo aí a limpezinha da casa, vai cuidando, vai tratando. E tá tudo certo, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, do pouquinho que eu mostrei pra vocês ali ajeitando meu cantinho de trabalho. Eu aproveito quando as meninas da Mary Help vêm pra ajeitar lá, porque aí eu consigo me concentrar ali, limpar tudo, tirar tudo. E é isso aí, tá bom? Fiquem com Deus, se inscreva no canal, vamos aumentar esta família, estamos indo rumo a 100 mil inscritos e também 100 mil seguidores lá no Instagram, então vamos chegar juntinho aí, eu preciso de você comigo, indica pra amiga, vamos juntas, juntas nós somos mais fortes, tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima, tchau, tchau! He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that. I wanted to take it to the next level, cause I wanted that great love, like standing in the